Oi, amores, tudo bem com vocês? Preparados para mais uma loucurinha da Rosileite? Então, sejam bem-vindos. Os novos inscritos, muito obrigado por terem se inscrito nesse canal. E você que não se inscreveu ainda, se inscreva. Clica no botão vermelho aqui desse ladinho, assim você já se inscreve. Aqui do outro ladinho tem o botãozinho, o sininho, melhor, né? Clica no sininho, assim você vai receber todas as loucurinhas do bem aqui do canal Rosileite. Gente, então o negócio é o seguinte, temos aqui um sabonete, um leite de aveia, sabonete vegetal. Tem vezes que você está, aqui, você está ali preocupado, você está querendo um sabonete líquido e você está com estoque de sabonete em barra. Fácil, vamos resolver isso já. Só preciso fazer uma coisinha rapidinho. Beleza, agora eu não vou nem ralar. Se você quiser ralar, você rala. Olha que sabonete lindo. Então, vamos fazer o quê? Vamos picar. Ele é muito durinho, tá? Dá umas picadas assim nele, com a faca mesmo, porque é tudo a frio aqui, não vai nada de água quente. É só o sabonete e a água mesmo que você vai precisar. Aí pica ele assim, grosseiramente, não tem que estar fazendo muito rodeio, porque esse é um sabonete super seco. Tem um perfume muito bom. Eu amo essa linha do leite de aveia da Avène. Eu uso os cremes há muitos anos. Eu tenho a pele seca, então ele é perfeito para mim. Então a gente vai estar fazendo o quê? Fazendo o nosso sabonete líquido. Econômico. Não precisa você estar gastando um monte com outro tipo de sabonete. Se você mesmo pode fazer o teu, é uma terapia, você vai se distrair e vai se divertir também, porque é uma loucurinha perfeita. Já estou acabando de picar aqui. Aqui. Nós vamos precisar somente de dois ingredientes. Um sabonete, eu vou usar esse aqui, né? Mas você vê qual que você acha melhor. Gente, não pode ser o glicerinado, tá? Tem que ser esse aqui, ó. Não pode ser o glicerinado. Agora, então, pega o liquidificador, coloca esse sabonete todinho lá dentro. Temos 1 litro de água, vamos colocar um pouco. Deixa eu ver aqui. 500 ml de água. Agora eu vou bater no modo pulsar e já mostro para vocês a consistência e a gente vai colocar o restante da água. Já volto aí. Ou melhor, eu vou mostrar para vocês, para que vocês vejam que é verdade. Tá a água e o sabonete aqui, né? Vocês acabaram de ver que eu coloquei aqui. Então, bora fazer um barulhinho, vamos junto. Processo de bater ele todo e volto com vocês. Bom, eu bati por cerca de 1 minuto, certifique-se de que ele ficou assim, parecendo aquela massa do sorvete ou um chantilly. Agora, então, aqui mesmo, eu vou acrescentar o restante da água para depois passar para uma outra vasilha. Pronto, foi 1 litro de água fria, água da torneira mesmo, normal. Agora, então, eu vou dar mais uma misturadinha. Essa espumeira toda cremosa vai dar uma baixada, não se preocupem. Em algumas horas de descanso, isso já muda. Pronto, começou a derramar, quer dizer que deu. Beleza. Deixa eu limpar o meu dedo e tirar isso da tomada, né? Então, está cheia até a boca. Agora eu vou buscar uma vasilhinha para pôr tudo dentro. Prontinho, eu vou pôr nesta vasilhinha aqui, neste baldinho. Super cremoso, mas eu vou ter que pôr um pouquinho de água aqui dentro do liquidificador,
para pegar tudo que ficou aqui, pra gente não ter desperdício, né? Vou dar uma raspada primeiro. Nossa, que perfume, que cheiro bom! Olha que cremoso. Então, eu vou pôr mais um pouco de água, só para tirar o que tá ali. Então, depois do descanso é que a gente vai ver que pode ter ficado algum pedacinho, né? Então, para que se dissolva completamente, ele precisa de algumas horas de descanso para a gente ver a verdadeira consistência. Então, eu vou pegar uma aguinha para pôr no liquidificador e já volto. Pronto, eu coloquei mais 300, ml de água aqui, para tirar o máximo possível, né? Porque vou passar o dedo aqui ao redor, para não desperdiçar, né, gente? Dá uma sacudida, para tirar bem. Agora a gente vai pôr ali. Então, foi 1,3 litro de água, por enquanto. E depois a gente vai ver se ele vai precisar de mais água depois de umas 24 horas. Provavelmente. Mas olhem que coisa mais linda. Então, eu tenho sabonete líquido aqui para muito tempo. Maravilhoso. Agora é só dar uma mexidinha. Vou deixar ele tampadinho. Não totalmente, né? Vou deixar a tampa do próprio baldinho com uma gretinha para que entre o ar e a espuma baixe. Feito, eu volto em algumas horas com vocês. Está aqui, né, com a colher furada, não vai dar muita liga, né? Ele tá assim, eu vou pegar uma vasilhinha para estar mostrando, deixe-me ver, uma vasilhinha não tem, eu vou pegar uma alguma coisa aqui, já volto. Aqui, ó, a consistência dele tá assim. Mas a tendência é ele ficar um pouquinho mais grosso, então eu vou pôr um pouquinho mais de água para que ele não fique tão grosso assim, né? Então eu vou pôr mais 500 ml de água. Mais um pouquinho, pronto, 500 ml de água e vou mexer bem. Vai levantar um pouquinho de espuma, mas ela vai baixar depois. O segredo é bater bem. Tá muito cheiroso, gente. É uma delícia isso aqui. Sabe o cheirinho do hidratante? Pronto, assim já tá bom. Agora, então, eu vou pôr aqui neste frasquinho que é de sabonete líquido mesmo. Aqui, acho que vai dar pra vocês verem daí. Olhem a consistência dele. E vou levar para minha mãe também, para minha irmã, porque rendeu muito aqui, né? Ficou uma maravilha. Não vamos encher demais. Ficou perfeito o nosso sabonete, perfeito. Agora a gente coloca aqui. Agora, vamos pegar uma aguinha, estou com... pegar essa água aqui mesmo. Olha aí, ele continua espumando muito. Olha aqui. E a cremosidade dele é perfeita, tá? Deixa a mão macia, porque ele é de aveia. Ai, que gostoso, gente. Até para tomar banho, colocar naquela buchinha, né? Uma maravilha. Então, tá aí, amores, o sabonete rendeu 1,5 litro de sabonete com uma única barrinha, rendeu tudo isso aqui e ficou numa cremosidade perfeita, facílimo de fazer e econômico, assim você vai economizar com certeza. Espero que vocês tenham gostado. Que deixem muitos joinhas para a receita crescer, que estejam me apoiando neste canal. Deus vos abençoe, eu agradeço pela presença e o carinho de cada um. E até a próxima loucurinha.
multiplicante da Rosileite. Tchau, amores!